Um pouco para cá. É. Bom, é, a palestra é, refere ao sistema educacional da formação de recursos humanos no Japão. É um evento do CIAT, Centro de Informação e Apoio ao Trabalhador no Exterior. Ninomiya, presidente do CIAT. Bom, todos sabem que, enfim, uma das, um dos pilares né, do, do progresso do Japão se deveu ao a sistema de educação que o Japão possui e não é de hoje. Né? Fala-se que 80% né, dos imigrantes que vieram no Kasatomara em 1908 eram já alfabetizados em língua japonesa exatamente o contrário do que acontecia com os imigrantes que vinham da Europa. Parece que é, apenas 20% eram alfabetizados, 80% eram analfabetos. Bom, a educação do Japão é, remonta sim ao século VIII, né? é época em que ideogramas e budismo e, e outros é, outros símbolos da cultura é, chinesa foram trazidos para o Japão. E, mas naquela época, né? Claro, a educação era algo restrito aos à nobreza e aos sacerdotes budistas, né? E então essa questão, essa difusão, né, da, da da educação, é, ficou assim é, estagnado só entre a classe é, dominante, né? até, digamos, o século XVI. Como todos sabem, o século XVI foi um século muito difícil para o Japão, né? é, houve muitas guerras, é, até que o Tokugawa Ieyasu, né, é, implantou o seu regime feudal em 1603, é, na cidade de Edo, onde é a cidade de Tóquio, né. Bom, no século XVI teve algumas outras coisas mais, como por exemplo a introdução né, de arma de fogo através dos uh, portugueses né, que naufragaram na costa do Japão e venderam dois punquetões que revolucionou o sistema de guerra no Japão. E também, em 1549, o São Francisco Xavier também chegou no Japão também para iniciar a catequese, a propagação da, da fé cristã. Então é, durante o período Tokugawa, então nós tivemos dois tipos de educação, o Terakoya, que eram escolas mantidas nos templos budistas, né? E nesse templo budista, então era uma escola assim, bastante democrática, ó, até mesmo no conceito de hoje, porque é, filhos de é, agricultores, artesãos, comerciantes e, e até mesmo de samurais, né? Estudavam é, nessas escolas onde eu aprendi assim o Beabá, escrever a fazer o, a caligrafia né é, praticamente tudo em kanji ainda naquela época alguma coisa de hiragana e também é, aprendi assim um pouco de aritmética através do ensino de ábaco, né agora o tinha também uma escola é, escola o Bildu. esse aqui é o Terakoyá, né? Voltar a todas as classes sociais. Então, crianças se reuniam e aí o, o Sacerdote lá que era um pessoa culta, então dava essas aulas. Aqui embaixo, então nós estamos vendo o abaco, né? O abaco até hoje se usa no Japão, claro, com muito menos frequência é, do que se usava antigamente, antes do, do surgimento da, das calculadoras. Mas o ábaco é um instrumento muito interessante, porque exercita as pessoas a fazer é, cálculos mentais. Né? A minha mãe, que, é, que foi bancária no Japão, na década de 1940, ela era muito ágil nesse instrumento. E eu me lembro bem, era fazer cálculos assim, imensos, né? É, multiplicação, divisão, é, mentalmente. Então até hoje tem concurso disso, da né? é, habilidade de ábaco. Até enquanto que as calculadoras eram, tinham assim, aquela manivela mecânica né? de é, colocar os números e depois puxar a manivela, então o ábaco ainda vencia. Hoje em dia não é mais possível, por causa que está tudo assim, computadorizado. É, este é uma outra modalidade de escola chamada rancor. Ancor eram escolas eh, mantidas pelo, pelo feudo, né, pelos senhores feudais, eh, dedicadas exclusivamente para os filhos de samurais. Eh, digamos que era a escola da elite. Por, tinha, os os feudos precisavam de contadores, né, auditores. Então realmente eram, eram escolas eh, que dava eh, aulas, não abaco assim para principiantes mas também para níveis mais elevados né e também dava a, aulas de, eh, de cultura chinesa eh, porque era considerado erudito naquela época entre os samurais aqueles que sabiam eh, declamar poemas chineses né ou então eh, decorar os ensinamentos de Confúcio é, Rautse, etc. E tal. Então é, esse, digamos, poderíamos dizer que seria, digamos, o, o curso superior daquela época. Bom, então é, a grande divisor de água, né, da modernização do Japão é o ano de 1868, é a Restauração Meiji, né? Quer dizer, é, em 1853, quando os americanos chegaram no Japão e apontaram canhões, né? Em direção ao Castelo de Edo, e disseram que iam atirar se o Japão não abrisse os portos. Né? Então, o governo Tokugawa acabou é, firmando o Tratado de Kanagawa com os americanos, que foi o início de uma série de tratados desiguais né? que o Japão teve que é, celebrar com as potências estrangeiras. E como o governo Tokugawa fez isso sem a autorização do, do imperador, então houve um enfraquecimento do poder. Do feudal né, do Tukugawa e aí depois de muitas uh, discussões e até mesmo guerras né, o governo Tukugawa acaba devolvendo o poder para o imperador. Esse que está aí na foto é o imperador Meiji né, e ele assumiu com apenas 16 anos. Né. Isso me faz lembrar o do, nosso Dom Pedro II também que eh, o pai abdicou eh, aos 5 anos e e aí o Dom Pedro II assumiu o Segundo Império com 14 ou 15 anos só é, para fazer um, um paralelo, né? E o imperador Meiji é considerado um imperador muito sábio, né? Ele, ele, obviamente ajudado pelos seus ministros, né? É, acabou assim é, convocando né, a opinião pública, é, enfim, não era bem democracia, era uma monarquia constitucional. Mas, enfim, ele permitiu a liberdade de imprensa, uma certa liberdade de imprensa, porque a imprensa, a liberdade não era total, né? E também ele promulgou a Constituição do Japão já no final do século XIX, com uma Constituição, digamos, com é, um modelo prussiano, quer dizer, era uma monarquia constitucional, quer dizer, é, o, o, todo o poder emanava do imperador, não emanava do povo, né? O povo ainda não tinha direito, quer dizer, aliás, nós temos aqui o, a celebração do Tratado de é, Amizade, Comércio e Navegação entre o Brasil e o Japão, né, de 1895. Então lá se diz claramente, né, o Brasil através do seu povo, etc. E lá no, da parte do Japão fala que o Japão, o Imperador os, e seus súditos, né, quer dizer, não era povo, eram súditos. Essa era a diferença entre o que é a democracia de hoje no Japão e a e, a, e o regime implantado pelo é, imperador Meiji. Bom, e uma coisa, além da, da da constituição, nós temos o Edito Imperial de Educação chamado Kyōiku Chokugo. Às vezes é, mal interpretado, porque teria servido assim de base, né, para educação é, de respeito ao imperador, respeito aos pais, militarismo, etc. Então, é, foi totalmente abolido, né, a partir de 1945, quando o Japão perdeu a guerra e os americanos é, resolveram é, democratizar o sistema japonês. Mas, é, enfim, esse, hoje alguns conservadores falam que não, o que, que tem de mais, né, é, respeito ao pai, respeito ao, ao, ao imperador, respeito a, como é que chama, a harmonia entre os casais, etc. Bom, mas o lado positivo, né, é a implantação do ensino obrigatório no Japão. Por quê? Houve necessidade, né, do imperador dizer que era preciso é, as crianças irem para as escola. Isso porque no Japão feudal, uh, eminentemente agrícola, né, então as crianças eram já 4, 5, 6 anos de idade já tinha que ajudar em casa, né, na agricultura. As meninas iam ajudar a mãe, tomar conta dos, dos irmãos menores, assim por diante. Então, havia resistência, apesar da restauração média, dos pais, principalmente de pessoas mais humildes, de enviarem filhos para a escola. Mas, no momento que o imperador baixou o edito né, sobre a educação, então realmente todo mundo passou a obedecer, porque, é, é, diferentemente do que é hoje, o imperador naquela época era Deus. Então, era Deus que estava mandando, então todo mundo tinha que obedecer. mas o ensino obrigatório da época era de apenas quatro anos, né? então terminados os quatro anos, então com dez, 11 anos então as crianças voltavam a trabalhar é, ou em casa ou então era enviado para as fábricas ou é, para o comércio né? onde começaria a aprender a profissão já como é, aprendiz e mais tarde então se tornaria é, artesãos ou comerciantes assim por diante. E as meninas ficavam em casa para, enfim, ajudar, continuar ajudando a família e tal, até eh, se casar aí com seus 15, 16 anos, que é a idade matrimonial daquela época. Agora, tinha os alunos assim que sobressaíam, né? Como em qualquer lugar do mundo tem. Então, essa criança eh, eventualmente iria para o quinto ano, que era, não era obrigatório, mas que eh, já era uma espécie de de curso preparatório né, para ginásio, ou então os mais brilhantes já do quarto do ano já pulavam direto para o ginásio. O problema do ginásio é que era pago. Né? Então, é, se a criança era brilhante, então tinha que é, procurar um padrinho. Né? Então, alguma pessoa mais abastada da aldeia, é, da vila, da cidade, então se tornava o padrinho dessa criança para sustentar essa criança no, no ginásio. Às vezes, uma família que tinha só é, filhas, né, meninas. Então, o, a família, é, digamos que apostavam nessa criança para eventualmente, até no futuro, se tornar genro da família, né? É, para poder, digamos, é, suceder o, o, o nome da família, né? E, o, e os bens da família, né? Porque pela lei, é, pelo código civil do Japão, no final do final do século XIX é, só podia haver sucessão é, através da linhagem masculina né? é, e só tinha crianças, só tinha filhas, filhas meninas, então é, poderia haver até haver, mas é, até mesmo para preservação do nome da linhagem, etc., precisava de um de um bom gênero, né? era isso que precisava. É, então o, esses padrinhos então sustentava o, o, esses meninos até terminar o ginásio e a partir do ginásio, então, ou iria trabalhar só com o curso ginásio, ou então é, as crianças mais brilhantes, terminadas o ginásio, é, podiam ir para as escolas é, mantidas pelo governo. Que tipo de escolas eram mantidas pelo governo? Eram as academias militares, a academia do exército ou então a academia naval e também para a necessidade de formação de professores as escolas normais também eram gratuitas, né? Então é... eram essas as possibilidades, né, de uh, as crianças mais uh, brilhantes, né, poderem uh, ascender na na na, na, na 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 escala social. Bom, aqui se está vendo uma fotografia hoje, claro, a fotografia de hoje as as do Japão, né? É, a maioria delas usam esse tipo de uniforme é, inspirado, assim, na, na roupa de marinheiro. Bom, o, como se sabe, é, o Japão, então, é, teve esse tipo de educação, né? Esqueci de falar, assim, das famílias mais abastadas, né? As famílias mais abastadas, então, que eram muito poucos também, mas, de qualquer forma, eles podiam pagar os estudos, né? Eu me lembro do meu professor lá na Universidade de Tóquio. Ele disse que era em quatro irmãos. Os pais, o pai tinha, eram um é, dono, proprietário de, de, um, de uma greba de terra lá na província de Ehime, né? Mas quando os quatro filhos fizeram o curso, depois daquele ginásio, né? em vez de ir para a escola militar ou para a escola normal, que era gratuito, foi para curso colegial. Né? O curso colegial, então, foram para a universidade. O meu professor foi para a Universidade de Tóquio. Então, é, foram mais sete anos de estudos, né? Hum, no caso da Faculdade de Medicina, talvez um pouco mais, mas que quando o, o pai acabou de educar os quatro filhos varãos né, que ele tinha nas universidades japonesas, nas universidades da época, então ele estava totalmente, não digo arruinado, mas ficou totalmente sem é, nenhum é, patrimônio. Quer dizer. É, teve que vender tudo o que tinha para poder educar os quatro filhos. Né? Era assim que funcionava. Mas é, com os filhos formados nas universidades, né? é, antes da guerra, realmente, então, o futuro dos filhos estava totalmente garantido. Né? Inclusive, é, tinha status social, quem tinha a formação universitária, e tinha também, enfim, é, recursos, recebia muito bem, o salário, o salário era bom para quem tivesse curso universitário. Mas é, tudo mudou né, com a derrota da guerra no, na Segunda Guerra Mundial. Então, em, em dia 15 de agosto de 1945, o imperador foi para o rádio né, declarar que o Japão tinha sido derrotado na guerra. Dia 2 de setembro, o, os americanos vieram é, no coração da Missouri, na né, Baía de Tóquio. O representante do governo japonês... É, uma delegação de representantes do governo japonês foi até o, a aeronave americana para assinar os termos da rendição e aí o Japão passou a ser ocupado, né, pelas forças aliadas. As forças aliadas eram exatamente é, as tropas americanas que é, em maior número ocuparam o, o, o Japão militarmente. E a primeira coisa que eles fizeram foi desmontar o sistema é, aristocrático o sistema regime militar e, e também a é, democratização do ensino né? a nova constituição de 1946 é, e o sistema novo sistema educacional que entrou em vigor a partir de 1947 até então as mulheres não podiam não tinham direito a voto as mulheres não podiam frequentar a universidade e... Mas a partir de 1946, 1947, então, é, foi garantida né, a igualdade é, dos direitos entre os gêneros. E ainda hoje existem né, escolas é, femininas, né, é, não só de origem religiosa, mas também existem escolas é, eminentemente... É, civis, né, que eh, só pode frequentar moças, né? Curtos de uh, primário, de aliás desde creche, jardim, eh, primário, secundário e até mesmo universidade. Mas uh, nas escolas públicas a educação é sempre mista. Né? Hoje em dia, então a escola, a escola eh, primária eh, de seis anos escola primária de seis anos A escola primária de seis anos o ginásio de três anos e o curso colegial de três anos e a universidade tem universidade de, de, de curta duração é... normalmente as univers... o curso universitário é de quatro anos e a faculdade de medicina é sempre mais longa seis anos sete anos dependendo é, da residência e tal bem então o, o... A, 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 a competição a concorrência né para estudar nas melhores universidades a concorrência é uma muito acirrada né as crianças japonesas começam a estudar é, muito cedo né? então é, tem muitos pais que Investem assim, na educação, né? e investindo na educação, então, apesar de, enfim, a escola, as escolas japonesas, né? principalmente o primário e secundário, o é, ensino, prim... ensino é, oficial é muito bem estruturado, é, apesar disso, então, o, os pais querem colocar as crianças nas melhores escolas. E o que, que são as melhores escolas? São as melhores escolas que conseguem aprovar né, crianças para, uh, para o ensino superior. Eu, pessoalmente, acho que, assim como no Brasil, né, em qualquer lugar do mundo, não é a universidade, não é o curso superior que define né, o, o caráter, ou então ou a qualidade, ou então é, a capacidade da pessoa. Mas. É, no Japão, Coreia, China, esses países de cultura confucionista, né, é, pela tradição milenar, realmente é, são as melhores escolas que formam os melhores alunos. Claro, está mudando no Japão, principalmente, né, mas até uns 50 anos atrás, né, então é, no governo, na burocracia, né, só a, a, alcançavam né, altos postos do, do governo quem era formado pelas é, melhores universidades né? é, quem, quais eram as melhores universidades as melhores universidades eram eram sete é, até hoje eles têm essa tradição é, a universidade de Tóquio né que é mais conceituado a universidade de Hokkaido Tohoku a universidade de Kyoto Osaka é, Nagoya Universidade de Kyushu e... Não, acho que não sei, tô, não estou me lembrando de um, mas é, é Hokkaido, tohoku, Tóquio, é Osaka, nagoya, Kyushu e Kyoto. Bom, enfim. São sete. Depois eu se lembrar. Agora... O, o, antes da, até antes da guerra, o Japão tinha duas colônias né, no exterior. Né? Então, uh, na Coreia tinha a Universidade Imperial de eh, Seul e, e lá em Taiwan tinha a Universidade Nacional Universidade Imperial de tai, Taipei. Bom, então, eram essas nove universidades as consideradas melhores do Japão. Claro, já existiam as universidades particulares, o ASEDA, a Keio, a eh, Meiji, etc. Mas, enfim, pelo menos na burocracia, no governo, então, o, o, os melhores, os considerados melhores eram os formados nessas universidades. Bom, aqui vocês estão vendo algumas fotos né, de, de crianças né, frequentando escolas e... E se dedicando assim a a, a práticas uh, curriculares, extracurriculares, crianças uh, fazendo limpeza de banheiro, uh, cozinhando, uh, praticando esporte, etc. Então, realmente as escolas japonesas uh, que é funciona assim das das oito e meia da manhã até as três três e meia da tarde, né? Uh, tem merenda uh, escolar, uh, obviamente. Uh, não cozinhados assim por empresas e trazidas nas escolas, mas são servidas pelas próprias crianças. É, as crianças mesmo fiscalizam para que não haja é, no, não sobre comida, não haja resto. Né? Enfim, é, é uma escola. As escolas japonesas são as escolas assim, digamos, é, é, que procura não só ensinar a parte didática, mas também é, uma formação assim mais ampla né é, inclusive os meninos também têm que é, ficar na cozinha tal para aprender a servir é, etc para não, não ter problemas de, assim de de diferenças né no, no futuro bom então é, como vê aqui é horário das oito e 30 quinze e trinta é aqui à esquerda é uma. Uma foto, assim, típica né, de uma sala de estudo, sala de aula. Aqui, a, do lado direito, assim, a prática é, de instrumentos musicais. É, prática de esporte, é, arco e flecha, judô, é, esgrima, é, beisebol, atletismo, enfim. É, piscina também, quer dizer, na maioria das escolas japonesas, é, é, apesar, se as casas japonesas são pequenas e e tanto quanto assim é desconfortável pelo menos as escolas, os parques e o, os pátios de, de, das escolas são bem amplos, né, no sentido de proporcionar uma boa educação, boa prática de esporte para as crianças, né? E tudo isso é, é definido pela lei, né? Quer dizer, a lei manda que cada, cada classe tenha é, 40 alunos. É, nesse momento, algumas escolas estão fazendo movimento para ter apenas 30 ah, e, enfim, é, o tamanho do ginásio de esportes e também do, do campo de, de, de atletismo, etc., é realmente tudo definido pela lei. Então, o bucato é, é a prática esportiva após as aulas. Né? Então, é, às 15h30, então termina as aulas, e a partir daí, então, é, dependendo do gosto de cada um, pode ingressar. no Bu ia ser é traduzido como clube né? é, de futebol, de beisebol, de ginástica, é, atletismo assim por diante. Bom, é, quem termina o ginásio é, de 15 anos, aos 15 anos de idade, é, então... É, maioria das a maior quiser esmagadora maioria de quem termina o ginásio vai para o curso colegial o curso colegial tem é, dois tipos né ou dois ou três tipos dependendo da como encarar o, a, o assunto é, tem o curso colegial normal né como no Brasil de pessoas que é, vão é, terminar é, fazem o curso colegial três anos para poder ir pro para a universidade. É, já existem algumas escolas em que é, há uma conexão entre o ginásio e o colegial, quer dizer, a pessoa entra no curso ginásio e vai direto até o curso é, colegial, quer dizer, é, Na maioria das escolas, quem termina o ginásio, que é ensino obrigatório, ainda tem que prestar uma. Uma prova vestibular, tanto para a escola pública ou a escola privada, para fazer o curso colegial. E, enfim, então, o curso colegial apenas proporciona um certificado de conclusão e a pessoa só vai ter diploma quando é, terminar o curso universitário. Agora, tem um chamado uh, né que... ou então tem colégios técnicos, né? Assim como no Brasil, né, nós temos a escolas escolas técnicas, industriais, antigamente tinha as escolas eh, de escolas comerciais, né, curso colegial comercial formava eh, contadores tal, e hoje hoje tem essas escolas técnicas, né, e, e no Japão também tem isso, né, então são eh, cursos eh, semongaku aí são para formação de eh, assistentes de odontologia, eh, tecnologia de informação, nutricionista, auxiliares de enfermagem, eh, enfim, eh, essas profissões que, terminado o curso, já vai, eh, já já pode começar a trabalhar imediatamente no mercado de trabalho. É claro, tem tem muitas pessoas que também terminam o curso colegial, não vão para a universidade e já começam a trabalhar. Mas, eh, então, eu, eu diria mais ou menos que eh, mais de 95% né, das pessoas que terminam o ginásio vão para curso colegial, né, de todos os tipos, e desses, desse pessoal que termina curso colegial, então metade vai para curso superior. E outra metade já começa a trabalhar ou com curso colegial simples ou com esses cursos colegiais técnicos, né, ou então tipo semongaco assim. É, enfim, tem as devidas horas de treinamento, de estágio, etc. Né? Então, é, já, pode, já estão aptos a trabalhar. Então, tanto o curso colegial normal, quanto o Semongaco e outros cursos técnicos, né? também é, tem é, possibilidade de quem termina, é, daí prosseguir os estudos para as universidades. Né? Agora, pode mudar. Bom, então é, o vestibular no Japão realmente é uma grande é um grande funil, né, para peneirar, né, as pessoas é, que vão é, para curso superior. Nós temos, como disse anteriormente, curso superior de quatro anos de duração, é, de seis que são faculdade de medicina e tem também uh, universidades de curta duração né são é, no Brasil as universidades de pequena licenciatura tem três anos como né? a FATEC e outros mas aqui no, no no Japão as universidades de curta duração são de dois anos e é mais ou menos é esmagadora maioria né dos estudantes da, da dos cursos de curta duração são, são é, moças né que é, fazem um curso superior de dois anos, começa a trabalhar e, daí a pouco, então, é, é, sai da empresa para poder casar, etc. Isso era o costume de até uns uh, 30, 40 anos atrás. Hoje, esses cursos uh, universitários de pequena duração estão em extinção. Né? Daqui a pouco não vai ter mais. Todos, os univers... Todos esses cursos de curta duração estão se formando, transformando em cursos de, de quatro anos, né? E como já disse anteriormente, então, tem diversas uh, universidades. Isso porque, uh, tanto no Brasil quanto no Japão, uh, até 1945, até término da Segunda Guerra Mundial, realmente o curso universitário era para a elite mesmo. Né? Então, uh, pouquíssimas pessoas podiam fazer o curso superior. No Brasil também. Uh, enfim, é a Universidade de São Paulo, fundada em 1934, e outras universidades, uh, quer dizer... A maioria dos estados não tinha ainda universidades federais e a universidade estadual era só São Paulo. Mas hoje em dia, não, hoje em dia tem universidades federais em todos os estados. Alguns estados mais ricos têm universidades estaduais, como São Paulo, Rio, Rio Grande do Sul, assim por diante, é, Paraná também. E no Japão, é, temos as universidades nacionais, né, as sete mais importantes que eu já falei, mas em cada província já tem uma universidade nacional. É, tem pessoal local que costuma frequentar as universidades nacionais locais, né? e tem até universidades nacionais locais muito é, boas, muito de alto nível, como por exemplo, é, Kanazawa, é, por exemplo, Okayama, é, Hiroshima. Né? Então, essas universidades não são aquelas sete mais importantes, é, ou melhor, aquelas sete, Universidades imperiais antigos, mas que é, não deixa de ser a universidade renome. Esqueci de mencionar, uh, a, além das sete universidades nacionais, a Universidade de Cuba, né? A Universidade de Cuba é um caso especial. Aquilo uh, era a Escola Normal Superior de antigamente. Né? Então, o que, que era a Escola Normal Superior? Era a Escola Normal formava professores para os primários e ginasial. A Escola Normal Superior formava professores de cursos colegiais, né? E eventualmente é... as pessoas que formavam nos cursos normais superiores, então, iam depois para a universidade e se tornavam pesquisadores ou professores universitários. E o... a Universidade de Tsukuba era o chamado Universidade Pedagógica de Tóquio, né? É... Fundado pelo Jigoro Kano que é quem pratica judô todos sabem quer dizer é, era o, enfim, o o iniciador né de a pessoa que transformou o jiu-jitsu para judô né. e assim como a universidade de Tóquio e, e Kyoto né a universidade de Scuba deu ao Japão diversos prêmios nobres né que nós vamos ver daqui a pouco Bom, então, é, repetindo um pouco essas universidades, né, ensino superior no Japão, essas universidades, dois anos em viagem de extinção, universidade de licenciatura plena de quatro anos. Assim, é, essas universidades de quatro anos, então, os dois primeiros anos é curso básico. É mais, assim, é, é comum para, é, tanto para estudantes de área de exatas, como para área de humanas, né? Então, é estudo de língua, é, inglês, francês, alemão, eh, espanhol, né? eh, algumas escolas de de eh, algumas escolas de estudos eh, estrangeiros, né? como Universidade de Tóquio de Estudos Estrangeiros, a Universidade de Sofia, a Universidade de Osaka, então tem até mesmo curso de língua portuguesa. Né? E os dois anos seguintes são eh, estudos propriamente da matéria né? É, se é econo, a faculdade de economia, a economia, a faculdade de direito, é, é, estudos de matéria jurídica, é, engenharia, é, engenharia é um pouco diferente. A engenharia já começa assim é, tendo matérias básicas de, de engenharia, tipo álgebra, matemática, geometria, desenho, etc. Já no, no primeiro ano. E a faculdade de medicina, claro, é sempre é um caso específico, né? É, tanto no Brasil em qualquer lugar do mundo. Então são seis anos e realmente as pessoas começam a estudar as matérias biomédicas muito cedo. Né? Bem, então, é... diferentemente do Brasil, as universidades, ainda que sejam uh, oficiais, são pagas. Né? Então, se comparar a anuidade das escolas japonesas com as americanas, por exemplo, é... poderia dizer que as universidades japonesas são muito baratas. Né? São mais ou menos seis mil dólares por ano as universidades particulares é um pouco mais caro, mas na, no caso das ciências humanas é mais ou menos os 10 mil dólares. Né? É, engenharia é um pouco mais caro e a Faculdade de Medicina é bem mais cara. Né? É, tem uma entidade chamada Jasso, né, que é a entidade de apoio aos estudantes, que antigamente é, quem recebia a Bolsa de Estudo para fazer curso superior, é, claro. Que emprestava o dinheiro do jaso para poder estudar, mas tinha que pagar depois de formado. Isso é ainda hoje assim, mas antigamente havia algumas exceções. É, quem iria cursar, é, quem, quem iria ser é, é, professores é, primário, ginásio, colegial ou até mesmo universitário, então eles não precisavam devolver esse dinheiro da é, fornecido pela JASP em forma de, de bolsa. Né? Mas, hoje em dia, isso acabou. Então, todo mundo que tiver que emprestar dinheiro da JASP para poder fazer o curso superior, então, é, depois de formado, tem uns anos de carência, mas depois tem que é, ir pagando. Né? E muita gente reclama disso, porque, realmente, é, o recém-formado deve ganhar uns 200, 250 mil e tem que devolver... É, 60, 70, 80 mil IE por por mês para Jasso. Então, tem muita gente que acaba... É, digo, tem a calote, mas enfim. É, Jasso fica é, realmente tem que é, gastar uma boa parte do seu tempo e ficar cobrando quem não paga. Né? E tem bolsa de estudos particulares, tem algumas fundações é, criadas por pessoas de boa vontade que... É, na maioria das vezes, não no, no demanda a de devolução desse dinheiro, mas em outras vezes, então, é, são dados é, gratuitamente. Bom, aqui está né, a, o auditório Yasuda né, da Universidade de Tóquio, e efetivamente, como disse anteriormente, é, continua sendo né, a universidade de maior renome e prestígio, tanto no Japão quanto na Ásia como internacionalmente. Bom, se você for ver uh, o ranking aí da Universidade de Tóquio aí, tanto na Ásia quanto no, no, no em termos internacionais, você não vai ver que a classificação não é tão alta, né, como gostaria que o Japão uh, fosse. Mas isso se deve a alguns fatores, né? Por exemplo, uh, há, muita, há muito poucos uh, estudantes do sexo feminino na Universidade de Tóquio. Talvez Uns 20%. Quando eu estudei lá na década de 70, talvez fosse uns 10%. Para se ter uma ideia, não tinha banheiros femininos naquela época. Né? Então. É... Bom, então. É... A Universidade de Tóquio. É, deu ao Japão diversos prêmios Nobel, né? É, Yasunari Kawabata, né? Foi o primeiro japonês a receber um prêmio Nobel, o um prêmio Nobel de literatura. Depois o Eisaku Sato, esse foi o primeiro ministro e recebeu o prêmio Nobel de paz, mas isso aí não é muito valorizado no Japão porque sabe sabe-se muito bem que ele era político e não não fez grandes coisas como Grande ou, ou Madre Teresa é, E tem. É, eu, é, tem outros é, prêmios Nobres, né? medicina, física, etc. Né? Bom, de qualquer forma, eu passei 10 anos na Universidade de Tóquio e vi realmente que os alunos lá. É, claro, sempre tem. O pessoal que é, é, relaxa um pouco, né? Depois de tantos anos de estudo, entra na universidade, então, que é passar os quatro anos na universidade, assim, é, praticando esporte, é, se dedicando à, à cultura geral, etc. Mas eu vi muitos estudantes, é, principalmente de pós-graduação, é, também de graduação, é, frequentar bibliotecas e salas de, de aula, é, sábados, domingos e feriados, para. É, fazer grupo de estudos e discutir, etc. É, procurando se aprimorar né? é, para prestar concurso, é, para prestar é, enfim, é, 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 testes e entrevistas para futuras profissões. Bom, Universidade de Tohoku e Kyushu. É, Tohoku fica na província de Miyagi, é, Kyushu mais a sul do Japão, a província de Fukuoka. Também são duas universidades é, que eram né, universidades imperiais no passado, né, e hoje ainda continua sendo é, um dos é, pirares né, de pesquisa e de ensino no, no, no Japão moderno. Bom, a Universidade de Osaka... É, recentemente englobou a Universidade de Osaka de Estudos Estrangeiros, né? Então, aquele pessoal que estudava Língua na Universidade de Osaka de Estudos Estrangeiros, agora eles têm o diploma da Universidade de Osaka. Então, entre eles, como disse anteriormente, tem o curso de Português, né? É, a Universidade de Osaka, o orgulho deles é que remonta, né? As origens aí, o século XVII, uma escola de... Medicina, que foi fundada assim, é, por um médico chamado Ogata é, teria seria né, a, as raízes dessa universidade. Então, é, eles se acham a universidade mais antiga do Japão, mais antiga do que a Universidade de Tóquio, né, que foi fundada em 1877. E a Universidade de Hokkaido começou com a Escola Agronômica né, de Hokkaido, porque Hokkaido era uma ilha é, deserta, praticamente deserta, né, no, Na época feudal e na, com a restauração meiji, então o governo meiji enviou para lá uma série de, de imigrantes, né? Até é, armados, quer dizer, não sabia que serão agricultores, serão soldados, mas é, era necessário enviar essas pessoas para lá poder para habitar a, a ilha de Hokkaido. A ilha, maneira de dizer. Hokkaido realmente tem uma dimensão muito grande. É, se deve a um professor americano, né? na era Meiji, o Japão contratou centenas de especialistas do exterior, né? para todas as áreas de, de, de ciência, é, direito, medicina, engenharia, agronomia, química, física, enfim, centenas de professores ou especialistas estrangeiros, que lecionavam nas universidades ou eram consultores dos, dos ministérios, né? e então esses estrangeiros dizem né que eles tinham salário melhor do que do primeiro ministro do Japão da época e sem mencionar outros outras mordomias aí tipo casa empregada é, carruagem cocheiro, etc e o a de Rocardo foi fundado por um desses desses professores um americano né, é, que teria dito, né, é, boys be ambitious, né? é, jovens sejam ambiciosos. Está né? lá uma, uma placa, de uma, um monumento de pedra gravado com essas frases, boys be ambitious. É, professor Crack chamava. A Universidade de Nagoya é uma universidade é, relativamente recente comparado com as universidades de Tóquio, Kyoto, é, Tohoku, Hokkaido, né? é, se não me engano é da era Taisho para a era Showa, né? ou seja, é, já no século XX, é, mais ou menos no, no primeiros 20 ou 30 anos da, da era, da, do século XX, começou também com uma escola técnica de engenharia. Então, a Universidade de Nagoya começou mais uma universidade, uma escola, né, é, que lecionava é, matérias exatas. Né? Hoje a Universidade de Nagoya tem tudo, tem medicina, tem engenharia, tem é, direito, enfim, é uma universidade completa, né? E Nagoya fica, digamos, bem no meio do, do da ilha principal do Japão, né? É uma, são bastante privilegiada entre é, Tóquio e Kyoto. Né? E na província de Haiti, cuja capital é Nagoya, então tem a cidade de Toyota, né? e, cujo nome diz por si, a sede da Toyota, e, portanto, a província de Haiti é, continu, foi continua sendo a província que o maior número de brasileiros acolheu até agora. E yeah, a Universidade de Tsukuba eu já falei, né? Então, é, tem três prêmios Nobel, né? Shintiro Tominaga, é, Leo, Leo Isaac e Hideki é, Yukawa, né? Hideki, desculpe, Shirakawa, é mais recente. Hideki, da, Hideki Yukawa, me confundi, é da Universidade de, de Kyoto. A é, Universidade de Tsukuba tem convênio com a USP, né? É, tem convênio da, do Hospital Santa Cruz, aqui em São Paulo, com a universidade, com o Hospital Universitário de Escuba. E como disse anteriormente, é, já começou logo no início, logo no, no final do século XIX, como escola normal superior. Você foi por a Universidade de Kyoto, não sei porquê. A universidade de Kyoto, eu vou dizer de cabeça, é uma universidade, é a segunda... Universidade oficial do Japão, né? fundada se não me engano, Universidade de Tóquio em 1877, acho que daí, talvez daí uns 10 anos. E a Universidade de Kyoto realmente é, ficava, quer dizer, Tóquio e Kyoto ficava a uma distância assim de. de é, fica ainda, né? uma distância de 450 quilômetros mais ou menos, né? é, mais próximo a, a Tóquio do que a Osaka e antigamente o trem é, o percurso entre Tóquio Osaka Tóquio Kyoto era de uma noite né quer dizer você saía às oito horas da noite e chegava em Tóquio às oito horas da manhã ou vice-versa né? então o isso acontecia também com o Hokkaido Toroku etc quer dizer as, os pesquisadores os professores dessas universidades fora de Tóquio é, eles uh, podiam se concentrar mais nos estudos pesquisas né é, porque estando em toque realmente as pessoas é, além de lecionar além de é, além de fazer pesquisa além de cuidar da administração universitária etc é, enfim tinha que participar de é, comissões governamentais e, e enfim a imprensa procurando toda hora para ouvir a opinião e o pessoal que estava em Kyoto Osaka. Osaka nem tanto, porque Osaka era tão movimentado quanto Tóquio, mas Kyoto, Hokkaido, Tohoku, ou então Kyushu, né? Então, esses pesquisadores, professores, tinham mais tempo para se dedicar aos estudos. Então, essa é a razão que eles colocam né? que a Universidade de Kyoto, por exemplo, tem mais prêmio Nobel é, do que na Universidade de Tóquio. Bem, então, é, esse, essas universidades, esse sistema de ensino integrado, né? Que existe no Japão é que se constituiu uma força motriz né, do progresso do Japão é, nos últimos 150 anos. Né? E mais, é, mais nomeadamente, assim, é, depois da guerra, quer dizer, nesses 70, 75 anos é, após a Segunda Guerra Mundial, então o, o ensino do Japão progrediu. Né? E há quem critique, claro, como sempre, né? é, que é muita. Muita necessidade de concentração, é, somente pessoas abastadas conseguem ir para as melhores universidades. Né? Isso porque, como disse anteriormente, a, as famílias abastadas já colocam os filhos para né, aprender uma série de coisas desde, é, desde escola maternal, jardim, é, escola primária, do, curso prim, do, do ensino particular. Né? É, por exemplo, no universo de IKEA, por exemplo, é muito concorrido, né? É, então, para é colocar no primeiro ano primário, já tem uma espécie de vestibular, entrevista, etc. E as crianças começam a ter aprendizagem, iniciação musical, é, prática de esportes, é, assim, muito cedo, é, para poder, digamos, vencer essa, esse tipo de concorrência, né? então uma pesquisa que fez na universidade de Tóquio na época que eu estudava os pais da maioria dos estudantes da universidade de Tóquio ganhavam mais de 100 mil dólares isso para pessoas de pouca renda realmente seria impossível agora assim como antes da guerra tinha as escolas militares ainda hoje tem a força de autodefesa tem a academia de defesa que é totalmente gratuito, né? Além de ser gratuito, tem cama, comida e roupa, né? E a faculdade de medicina da universidade de defesa também é totalmente gratuita, Quer dizer, Então, quando é, numa universidade particular uh, o estudante teria que pagar né, uma, uma anuidade muito grande para estudar medicina, né? É quem estuda na universidade de, de defesa, na faculdade de medicina da universidade de defesa, então não tem que pagar nada, pelo contrário, recebe tudo e não tem obrigatoriedade de servir nas forças armadas na força de autodefesa depois de formado a crítica nisso também quer dizer parece que uns 10% dos alunos que se formam não quer servir nas forças de autodefesa é, e ninguém pode obrigá-los a a a ficar mas é, no caso de não querer então eles vão ter que reembolsar né em dinheiro a bolsa que eles receberam bem acho que era mais ou menos isso que eu tinha que falar sobre Uh, ensino no Japão e, e gostaria de me colocar à disposição para responder algumas perguntas que foram necessárias Falta aqui um pouco Bom, é, Natália, né, que fez essa pergunta. Olha, é, assim como no Brasil, ele, aliás, todos os países do mundo, eu acho que essa o sistema de ensino à distância, ou melhor, esse tipo de videoconferência, aulas é, através de vídeo, vai ser largamente introduzido daqui para frente. Sabe? É, elas aulas, assim, presenciais, em tipo de conferência, é, auditório grande, com... Uh, só para você ter uma ideia, na Universidade de Tóquio tem uma sala de aula para 600 alunos, né? Isso, na reforma universitária de 1968, aqui no Brasil, essas aulas dadas em grandes auditórios, da, principalmente da Faculdade de Direito, da USP, é, tinham a sala de aula com 200 alunos, né? Hoje isso foi dividido, né? não tem aulas com mais de 100 alunos, mas ainda assim é, é, o ideal seria assim, é, tipo aula de seminário, né? é, dados em grupos de, de estudos, etc. E agora, então, vai entrar muito mais essas aulas uh, dadas aí, através de, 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 de tipo teleconferência. Agora, quanto a a pesquisadores isso realmente é absolutamente necessário né é, as, as universidades japonesas têm é, recursos é verdade que mudou bastante né? 15 20 anos para cá as universidades nacionais deixaram de ser meramente governamentais é, tem sim verbas do governo mas as universidades são agora autarquias e o que, que significa isso? Quer dizer, as universidades têm autonomia também para ir buscar recursos. Né? Então, até então, até uns 15 anos atrás, na Universidade de Tóquio, ou nas outras universidades, por exemplo, não tinha loja de conveniência. Era só cooperativa de alunos que podiam é, vender, enfim, ter lojas lá dentro. Né? Agora não. É, tem, é, é, na Universidade de Tóquio tem Starbucks, tem Rolson. Que é a loja de conveniência e os restaurantes universitários que era administrados pelas cooperativas dos alunos agora não tem restaurantes de renome é, de Tóquio que tem a sua filial dentro do campus universitário. Claro eles pagam né? cobram, pagam etc e tal e isso reverte para de receita para a universidade. bom então essa parte de pesquisadores é, no Japão vai continuar, é, tendo, né, formando cada vez mais pesquisadores e tal. E, às vezes, essa abundância de verba no Japão é muitas vezes invejável né, é, aqui no Brasil. Quando eu cheguei no Japão, eu descobri que só a Faculdade de Direito tinha verba para aquisição de livros correspondente a toda a Universidade de São Paulo. Né? A USP inteirinha, a verba para aquisição de livro é, equivalia a, a, a apenas a verba da faculdade de direito. Bom, eu não sei como é que está agora, mas isso deve ter continuado desse jeito, né? Bem, quanto à necessidade de mão de obra não qualificada, né, que é, Natália serviu como importação de recursos humanos, a ah, isso acho que vai continuar cada vez mais, né? porque apesar da automatização, apesar da introdução de, a, a, da inteligência artificial é, máquinas e por exemplo nessa nessa nesse isolamento pandêmico aí que aconteceu né japoneses japonês também usaram muita é, criatividade né? é, na coreia por exemplo surgiu é, robôs né que é, vão de mesa em mesa servir café não sei o que tal o japão vai fazer a mesma coisa etc mas por mais que faça isso sempre vai precisar de mãos de obra não qualificada já de uns 10 anos para cá, é, as lojas de conveniência, a loja de fast food, né, é, é. estavam já sendo to totalmente tomadas por estrangeiros. Né? A gente pedia alguma coisa em japonês e às vezes vinha uma resposta assim, que não tinha nada a ver com nada, olhava para o sujeito e, de repente você se conformava porque é, via. Né? É, enfim, na fisionomia, a, a pessoa não era japonês. Né? É. Quando era chinês ou o coreano é difícil talvez distinguir, mas dá para distinguir imediatamente se é um vietnamita, se é, um, se é um, uma pessoa de Mianmar ou de Nepal, etc. Né? São é, países que, filipinos também, que mandam assim, maior contingente de mão de obra não qualificada. Né? E nas fábricas uh, não se ouve falar ainda de muita muito desemprego dos brasileiros no Japão. Isso por quê? porque quem quem está desempregado são pessoas que trabalham na hora de conveniência pessoas que trabalham nos restaurantes fast food né mas uh, o desemprego ainda não chegou nas fábricas né é, peças de automóveis e montagem de automóveis e e coisas mais provavelmente vai começar a surgir daqui a pouco, mas com a recessão do japão, mas por enquanto ainda não então eu acho que esse segmento vai ser. É, vai precisar sempre de mão de obra não qualificada. Não significa, contudo, que sejam brasileiras, né? Porque os brasileiros se acostumaram a ganhar muito bem na, logo na, no início da década de 90, né? É, como havia muita é, carência de mão de obra, então recebia é, 200 mil ienes, é, no caso dos, dos homens, ser é uns 160, 160, 180 mil ienes no caso das mulheres, né? E essa mentalidade até hoje né, tem na, na cabeça dos brasileiros. Enquanto que aquele pessoal da Ásia, que vai chegar em grande quantidade, a lei foi mudada a partir de 1 de abril do ano passado, né? então fala-se na, na, na entrada de cerca de 340 mil é, asiáticos né, no, nos futuros cinco anos. Então, é, eles se sujeitam a trabalhar por salário mínimo, né? salário mínimo no Japão é é diferente de lugar para lugar. Então, em Tóquio é mais ou menos 1.100, em coisa assim, na província lá, mais ao interior do Japão, tipo província de Fukui, Shimane, Tottori, etc, é uns 850 yen, mais ou menos por hora, né? Então, para eles eles continuam, eles trabalham assim contentes com isso porque lá no, no país deles, né, é, Vietnã, Filipinas, é, Mianmar, Tailândia, Nepal, etc, eles o, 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 a receita deles é, é um terço, um quarto, um quinto desse valor. Né? Então, se eles tiverem chance de vir para o Japão e ganhar o salário mínimo do Japão, já dá para eles fazerem uma, um pé e meio e, e levar para levar casa. Até porque, é diferente dos brasileiros que têm vínculo é, familiar com, com o Japão, eles só podem ficar cinco anos no país. Né? Não sei se consegui responder às perguntas da Natália. Outra pergunta. Bom, gente, então, é, agradeço a atenção das pessoas que estavam assistindo a esta conferência virtual, né? E com a ajuda aí da, da Helena, da desse etc., vamos ver se podemos continuar é, dando esse tipo de aulas é, virtuais. Muito obrigado pela atenção.